I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Vai o Michel para a cobrança. Fez o lançamento na área. Jabaquara, Marcão, camisa número 4, no lançamento perfeito do Michel, o Marcão subiu no meio da zaga e tocou pro fundo do gol, abrindo o placar aqui no estádio São Sebastião, na cidade de Mococa. Agora 1 para o Jabaquara Litoral. Diegão abre o jogo, tentando ali o Léo, antecipa o Marcão. Vem trazendo o Jabaquara para o campo de ataque. Mariola aqui no Luciano. Recebeu o Marquinhos. Tenta fazer a finta em cima dele o Marcão. Sai jogando pelo Jabaquara e a falta. Falta que favorece a equipe do Jabaquara. Dedé faz o lançamento na área, o desvio, afasta o perigo ali a zaga do rádio. Tico. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it. Tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. Tonight's the night. Let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey. Let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like on my god. Like on my god. Jump out that sofa. Come on. Let's get off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. L'chaim. Look at her dancing. Move it, move it. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it, let's live it up and do it, and do it, and do it, do it, do it, let's do it, let's do it, let's do it, do it, do it, do it. Here we come, here we go, we gotta rock. Thank you.
bola passa por ele. Chega ali a zaga, forçando perigo. Sobe ali o Marcão. Carlão faz o lançamento para o campo de ataque. O André faz o lançamento. Sobe ali de cabeça o Marcão. Vem trazendo o São Vicente. Tentou fazer o lançamento. Dividiu ali o Marcão. Thales. Luciano fez o toque no Tico, recebeu, vem cruzamento na área, Tico tentou fazer o lançamento, tira dali o zagueirão Marcão. Vem o força para o campo de ataque, tenta fazer a finta em cima do Marcão, zagueiro do Jabaquara sai jogando. Sai jogando ali o Marcão, aí foi atropelado e a falta em cima do Marcão. Tendo ali o Tico, chegou o André na cobertura, chega ali o Marcão, domina pelo Jabaquara, Michel. Chega ali o zagueirão Marcão. Sobe o Aruca, a bola passa por ele, sobe no Marcão. Tenta ali de cabeça o Douglas. Recebe o Tico, fez o lançamento. O Dedé saiu, o Rodrigo Cauchy tira dali o Marcão. Jogo lá na direita pro André. Tentou fazer o lançamento, chegou ali o Marcão, não quis saber de brincadeira, ligou o contra-ataque. Edgar. Chegando Campinas outra vez, olha o desvio de bola, vai ter na linha de fundo. Se houvesse ali uma combinação, um passe ali... Passe 25 minutos desse primeiro tempo, 1-0, Jabaquara na frente, Léo, Marcão em cima dele, ainda Léo. Tentou fazer a jogada do Léo, chega ali o Marcão, zagueirão, chuta em cima do Marquinho... É lateral que favorece aqui. Em cima dele, Andrezinho foi pro fundo. Bateu cruzado, Marcão. Domina o zagueiro do Jabaquara, Alex Silva. Tico, trazendo a equipe do Força. Fez o toque no meio, chegou o zagueirão Marcão. Levanta Claudemir, levanta quase na área pequena. Na dividida ali, o zagueiro do Jabaquara ganhou o lance. Número 2, Marcão. Você vê aí no detalhe. Jogador de boa estatura. Boy and tears, boy and all in your inner space, boy ahead and girls.
Chega ali o Lua, dá um bico na bola, joga pro campo de ataque. Sobe ali o zagueirão Marcão. Bola passa. Recolheu o Dick. Cruzamento do Dick. Mergulhou ali, faz o corte o zagueiro Marcão. A equipe do Força faz o lançamento para a área. Sobe o Marcão, zagueirão. Vai ser autorizado. Carlão colocou no meio da área, veio o desvio de cabeça ali do Marcão. Chega ali o zagueirão do Jabaquara e a falta em cima do Marcão. Falta que favorece a equipe do Jabaquara Litoral. E vem contra-ataque do Penapolense nas costas do Marcão. Marcão chega na cobertura, toca para a lateral. Faz o lançamento na área, a bola desviou, afasta o perigo ali o Marcão. Tenta dominar.